Dia 19 de agosto, uma quinta-feira, e olha só onde nós estamos mais uma vez. Estamos aqui no Quedas Park Hotel em Abelardo Luz. E olha só, menos água, mas não deixa de ser sensacional. Ali o hotel, lá a família. Marla, Tafnes e o Fábio. Um passeio em família aqui em Abelardo Luz hoje, Santa Catarina. Posta ali. Única piscina natural do parque, bem aos pés dessa queda aqui, ó. Hoje a água parece estar meia barrenta, mas deve estar uma delícia isso aí, hein? Ali o meu povo curtindo a sombra dessas árvores aqui e essa paisagem. I gave you a rose that you kept on seeing, kept on seeing for so long, kept going água, tá boa? Olha que lugar fantástico, hein? Aonde você olha é cachoeira. Lá atrás, ó, piscina natural. E aqui, ó, as águas abrem um córrego pra cá, outro pra lá. E onde você olha são quedas, são mini cachoeiras, corredeiras, e assim vai.
Bom dia. Olha só, o sol nascendo lá atrás. E aqui, ó, o Rio Chapecó. Hoje é sexta-feira. Vou deixar vocês com essa imagem aqui, que é melhor do que a minha cara. Hoje é sexta-feira, 20 de agosto de 2020. E nós estamos saindo aqui do camping em Abelardo Luz. Camping Prainha. Esse lugar lindo aqui. E vamos em direção a Guarapuava e Prudentópolis. Encontrar um lugar para acampar e ficar mais um ou dois dias lá. E depois voltarmos para casa. Nós estamos acampados ali atrás dessa carreta. Vou começar a desmontar as barracas. Colocar no carro. Dessa vez nós estamos viajando de carro. E vamos embora. Olha só. Um grande obrigado a todos que estão assistindo esse vídeo, a todos que nos acompanham e que nos desejam aí boas aventuras. Muito obrigado mesmo. Fiquem com Deus e nós vamos continuar essa viagem. Na BR-277, olha só o que tem na beira da estrada. Uma cachoeira.